Oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais vídeo aqui no nosso canal. Como é que vocês estão? Tudo jóia? Eu estou bem, graças a Deus. Vamos começar mais um vídeo por aqui, né? Vamos agradecer por mais um dia que Deus nos proporcionou para nossa vida, para a gente viver, né? Pelo nosso trabalho, pela nossa saúde, pelos nossos estudos. Agora eu estou de férias. Provavelmente todo mundo, né, que estuda e que assiste a gente hoje também está. Deixa aqui nos comentários como que tá sendo suas férias. Tá bom? Você tá gostando? Você vai viajar? Você vai ficar em casa? Me conta aqui nos comentários. Pessoal, olha, vamos agradecer também por vocês aqui no nosso canal. Muito obrigada pelo carinho de todos os dias. Eu amo muito vocês, de coração. Pessoal, então chegamos aqui. Dá oi, minha mãe. Oi. Dá oi, meu pai. Oi, pessoal. Tamo aqui de cameraman hoje. Sim. Dá oi, Duda. Oi, Camila. Chega aqui, pai, pra mostrar a Duda pro pessoal. Eu tô de longe hoje, que eu levantei agora. Tudo bem? Casai. Manda beijo, pessoal. Não. Beijo, não sei mandar, não. Vai, manda beijo. Duda, que lacinho é esse? É um lacinho de Natal. Natal? Mas não tá no Natal ainda? Às vezes já tá comemorando, sabe? Ah, entendi. É adiantado. Ah, você gosta de ser adiantado, gosto, né? Ah, e a capa, graças a senhora. Duda, cadê o rabinho? Tanto que a sapa que tá gravando. Aí, ó. Viu? Cadê o rabinho, Duda? Cadê o rabinho? Cadê o rabinho? Sossega. Ah. A sapa tá gravando, Camila, que ela tá, viu que ela tava ali? Lambeu os beijos. É, já foi pra ali. É. Então olhando o telefone. É, tá olhando no fundo, no olho, pessoal. Tudo né, bem? Duda? Eu sabe que tá me gravando porque eu gosto. Você gosta? Eu gosto que me engava, né? Ah, você é uma menina propaganda. Eu é bonita. É. Só porque eu fui pro Poela ontem, que eu pulei. Pulei a tela. Ah, tá. Eu tava lá na rua. E ela sabe direitinho mesmo. Oh, chegou o tanque de guerra agora. E aí, Camilo? Sabe também. Tudo bem com vocês aí de casa, gente? Tudo beleza aí? Eu tô aqui de guarda, vigiando tudo. Tudo em redor, viu? Era que não viu ainda. A Mel? É. Balança o rabinho, tá? Balança. Balança, cocôzinho. Nada, né? O toquinho. Olha lá. Tem cachorro dormindo ali, gente, ó. Olha lá. E ele tá sonhando, viu? Ele tava... Ele fica gemendo. Uhum. É igual o Tenente. É igual. É, que ele é o filho do Tenente. E a princesa tá ali. Princesa na coragem? Tá no sono. Trabalhou muito de noite. Ela e o Tenente ralaram muito. Começar, pai? Bora lá! Hoje é um vídeo muito especial, gente. Eu queria, nossa, testar essa receita há muito tempo, mas não tava dando certo e hoje deu certo, graças a Deus. Ó, hoje é um bauru de presunto e queijo. A gente só faz trem de fogão a lenha, trem caipira. Hoje resolvemos modernizar um pouquinho nossa cozinha da roça. Até vamos fazer ao ar livre agora, né? Pois aí tá uma imagem, eu acho que ninguém tem, viu? É, pois... Pé de manga cheio de fogo. Marreco, né, Camilo? Gritando ao fundo aí, ó. Pirula no fundo. Daqui a pouco os galos começam. Cocorocó! Pois é. Ô, pode ser desse jeito? Não vai dar luz? Pode. Aqui ficou melhor ainda com a da luz. É porque tá pegando sol na minha testa, né? Ah. Camilo, quer apresentar os ingredientes, mas a mãe? Bora. Pessoal, olha aqui, a gente não vai passar a receita dessa vez. Por quê, pai? Detalhado. Explica pro pessoal. Uai, porque é o mesmo esquema do biscoito de queijo que sua mãe fez esses dias, né? É nossa primeira vez que a gente vai fazer, então a gente não sabe se vai dar certo ou não. Vamos na expectativa. A gente vai usar a nossa bola mágica hoje pra saber. Não sabe se vai funcionar, né, Camila? É verdade. Por isso nós não vamos passar a receita. Ó, ao invés de bola mágica, vai usar o talento seu e de sua mãe. Das mãos mágicas. Você com 12 anos já tá puxando a mãe aí, ó, que é especialista na cozinha, né? É a mãe prendada, tá fazendo muito sucesso as receitas. Minha mãe, escuta aqui, vai ser a hora dela sovar. Ela só vai me ajudar. Você vai sovar, que sovar. Você tá mais nova. Não, mas eu não sei sovar. Ah, eu te ensino. Não, não quero aprender por agora. Então vamos apresentar os ingredientes? Bora lá. Olha aqui temos margarina. Certo. Pessoal, lembrando, a gente não vai passar a receita detalhada por enquanto. Mas se vocês quiserem, é só vocês deixarem nos comentários que a gente grava a segunda parte, né, pai? Isso. A gente faz uma receita da roça junto, né, Camila? E apresenta a receita detalhada, pessoal. É rapidinho, isso, fácil e super gostoso, né? Sim. Ó, então aqui temos margarina. Certo. Ovo da nossa galinha. Ovo caipira. Não é não? É mesmo? Mas de tão vermelho? É. Achei que era caipira. O nosso ovo tá
tão vermelho, mas tão vermelho, que a hora que mostra assim, chega e doeu o olho. E eu descobri o que é. Neon. A nega sabe, eu contei ela o que é o segredo. O milho. Tratar com galinha caipira de, com milho, a gema fica mais vermelha. Sério? É. Ó, então aqui temos farinha de trigo sem fermento. Tradicional? Tradicional. Ah. Fermento biológico seco. Certo. Aí aqui temos sal. Salzinho. Ok. Açúcar. O açúcar, mas é muito pouquinho, hein? É bem pouquinho. Essa aqui deixa eu mostrar a xícara com a asa quebrada. Água. Água? Mas é água mesmo? Você nem? Água mesmo. Camila, você fez as unhas. Eu fiz. Mostra as unhas só pro pessoal em casa. A nega vai estar com a nova versão de unha aí, gente, ó. Se prepara que ela vai vir igual o Edgar, irmão de tesoura. Ah, não, olha aqui. Quebrou, trincou. Saiu o esmalte. Já? Ah. Estraga mesmo, Camila. Minha moça tá vaidosa. Vai na lida da isso é sinal aqui. Que ontem você chegou em casa. Trabalhou. Lavou louça. Fez a janta pra nós. Mostrando lá no Instagram. Isso é sinal, você tá trabalhando, tá vendo? Beleza. É. Estraga mesmo. O mesmo tanto de água a gente arruma de leite. Certo. Também é o leite da morena e da... Da roxinha. E da roxinha, ó. Aqui temos óleo. Óleo. Esse trem aqui, por... aqui dentro é leite, tá, gente? Porque... Deu uma dica de leite aí. É... Só isso. Assim. Ela ia falar doce. É. É. Pessoal, a Camila mostrando o leite aqui, Camila, ó. É, quem quiser ir em casa, é, a gente tá indo em Patos quase toda semana, beber um leite da morena fresquinho, da roxinha, comer o queijo nosso, queijo da morena, né? Tá mais fácil aí mandar no e-mail, Camila, que graças a Deus tem muita mensagem no Instagram nosso, e às vezes a gente não consegue visualizar. O e-mail tá no Instagram. Isso, é só você entrar na página principal do Instagram lá, na bio, né, que é a página do nosso Instagram, e vai estar lá, ó, e-mail ou contato, você clica em cima, e fala, Daniel, é, eu moro na rua tal, tal assim, eu deixo o zap aqui, vindo aqui em Patos, presidente, Lagamar, traz queijo pra mim. De vez em quando nós tá levando as galinhas, hoje mesmo nós levamos um monte de galinha, tá, né? Ovo, leite, né? Coisas da roça, se vocês quiserem. Até uma gordurinha, se você quiser matar à vontade, nós arrumamos um litro descartável aqui com vocês, com o maior prazer, viu? É. Ó, então vamos lá. Vamos lá. Pera aí só um minutinho, Camila. Tá. Voltando, vamos lá. Olha lá, Camila. Ó, a gente vai usar meio pacote de farinha de trigo. Meio quilo. É isso. Deixa eu ir. Guarda. Acho que passou, né? Acho um pouquinho. Não, não. É nem isso. É? Boa, na medida. Aham. Uh-huh. Aí gente, aqui, ó, a gente vai arrumar o sal. Certo. Salte. O açúcar. Os ingredientes, tudo primeiro? Não, calma aí, tem que arrumar o seco. Já não tem que estudar essa receita direito, não? Não. Beleza aí, né? Uhum. Tá? Aí a gente arruma 10 gramas de fermento biológico. Eu fico bobo, é uma bicho mulher, a confiança e pra cozinhar. Junto, viu? Ó, é o seco primeiro, aí você, ó, minha mão tá limpinha. Lavou agora, limpa agora. Agora. Trabalhar. Ó. Aí você vai misturar bem, ó. É por isso que eu dei a pausa, gente, pra ela lavar as, essas unhas lindas, maravilhosas. Essas unhas de, como é que fala? Gato. Se fosse eu, Daniel, o homem. Fazer uma receita dessa, eu tinha que ser igual a mulher quando vai aprender a fazer com esse tapete de tricô, Camila. Vendo os tutorial. Vê um pouquinho, volta, vai lá, volta. O que mais agora? Pode deixar agora, que eu vou pra você, você vai mexer. A gente vai colocar a margarina. Cadê a gente vai ver se mistura essa margarina aqui. Ah, está em seco. O ovo. O óleo. No meio aqui. Isso. O leite. Ui, pode deixar a xicrinha cair. Aproveita, Camila. Ó, eu vou colocando assim, ó. Tipo massa de pizza. E leite? Leite. Agora a água. Ó, aí mistura tudo de uma vez, sim. Aham, eu molhar o seco primeiro e depois os molhados. Mistura tudo. Ai, ai, ai. Aí quem tiver batedeira em casa aí, pode usar, Camila? Pode usar a batedeira, pra ser mais fácil, né? Aham. Uhum. Ó. Tem que mexer muito bem, pessoal. Farinha de trigo só voando. E ela vai ficar bem sequinha ou mais pastosa? Seca. Mais seca? É. Pessoal, ó. E eu não sei não, esse trem vai acertar igual aquele, aquela receita de biscoito de queijo. Porque já vai cair no ponto certinho, ó. Pelo andar da carruagem. Tirar essas coisas daqui. A xícara quebrada, né? Vai embora ali, gente. Da asa quebrada. Aí não voa mais. É.
Bastante, você arrumou um pouquinho mais de farinha, né? Não. Vai ficar perfeito. Agora eu vou colocar na bancada. Não, você pode misturar não, mais? Posso pode? Lá. Pode. Pode tirar essa farinha da beirada aí. Tá indo super bem, Totó. Muito bom. Olha, a massa tá ficando branquinha. E ela vai ficar sequinha. É muque, nego. Suta o dedinho dela estralando. Ela tá estralando no meio. Você quer que eu misture? Não. Agora você quer passar pra cá. Pera, ué, não, você acha, você pode tirar da beirada aqui. É, eu isso. Acho que você pode misturar mais. Pode trabalhar, não, filho. Você vê o que é bom fazer um arroz com... Mas tem agora dia... não é o rolo, tá, mãe? Tem que deixar ela crescer. Viu? Tem dia que eu vou massar arroz, que aí você fica, força, mãe. É, confia na senhora. É. Então vai lá hoje, nego. Né? Força, Camila. É. Confiamos em você. Isso aí, minha filha. Gente, aí você pode juntar ela... Não, você pode juntar ela mais na vazia, não? É, você pode tirar essa beiradinha toda, que tá separada. Enquanto tiver separado aí, fora da massa... Fora da massa aí, ó. Que ela vai ficar homogênea. E realmente vai ficar uma massa no ponto certinho, nego. Eu já tô aprendendo, nego, com você filmando você fazer. É, o dia que for fazer as roscas, agora acho que é você que vai fazer. Não, a Camila já tava abusando de mim. Sabe que ela tava me enforcando. Eu fui rasgueia. Vamos credo. Ela me enforcava aqui. E a bicha tá brava mesmo. Eu puxei ela aqui que ela tava me enforcando. Ela rasgou. E eu não tirei. Pessoal, vendo vocês fazer essa massa aí, ó. Com os pés de manga no fundo aqui. Mas tá uma imagem bonita, viu? Pessoal, a bancada já tá limpa, né? A mesa. A mesa. A gente é pobre, então a gente não... Não, é a nossa realidade, né? É, uai. Lavou a mesa, limpinha. É bom, gente. O que é isso? Tá bom demais. O importante é a higiene. Aí, tem gente que tem aquelas mesas de mármore, né? Entende, né, Camila? Não, então vamos embora nessa mesa. Tá indo mesmo. Super bem, Camila. Camille. Força, Camila. Confia em você. Isso. O Didinho dela vai fazer... Estralou dois. Aí aquele derrubou na mesa, ai. E olha, junta as pindas, verdade? Por isso que a mulher falou que tem que ser uma batedeira potente, hein, Camila? Pois é. Aí. Vai juntando os cantos separados aí da mesa. Já tá indo bem, nega? Assim tá, mesmo? Ah, isso mesmo. Tá dando certo. Será que vai dar certo? Dá certo. Tá. Muita diferença que vai dar só seus braços no final da receita. Vai estar mais grosso. Ontem eu já treinei e minhas pernas tá tudo doloridas. Você treinou com cabo vassoura? Vai juntando os da beira. Idade, gente. Assim. Querendo entrar na academia. Oh, que orgulho, gente. Daqui um dia você vai ter que me levar todo dia. Tá na hora. Academia é o Apolo. É, pega o Apolo. O Apolo é correr atrás. Buscar os bezerros no passo. Uma mochinha de morena, você buscar isso. Camila, você é mãe, que massa, hein? Nossa, olha aqui. Não, mas tá ficando perfeito. Deixa eu ver. Ah, não, eu que tinha que tá fazendo isso. Perfeitinho. É, tá? Perfeitinho, deu... Nega, se eu não tiver errado, a Camila tem que continuar. Eu sei também. É, vai dar uma rosca mais ou menos no padrão da... A massa, padrão de rosca. Padrão de rosca. Tem que uma crescer. Tem que uma crescer. Como é que chama o trem, Camila? Bauru. Presunto e mussarela. Aí a notícia boa, gente, que tá ficando no ponto. Tá no ponto. Pra Camila. E a ruim é que tem que mexer 20 minutos. 20 minutos. Aloiô, 20 minutos. Então... baixinho. Tem que torcer nela aí, Camila. Vamos mostrar que você é dura, Camila, que você não arrega você não... de desafio. Aqui já tá doendo. Ah, é. Aí, e esse, tô, tem que fazer assim. Isso. Mesmo. Quanto mais bater nela, parece que ela tá até cantando, igual pintinho. Depois, já que nós tá no ambiente de roça, olha lá, galinha ali no fundo da imagem pra vocês, nós vamos mostrar uma galinha tirando pintinho, igual na mesma pra vocês, né? Tem. Enquanto a massa cresce. E outra, os ovos de marreca, nós arrumamos 14 ovos chocar. Tem só 10 agora. Só tem 10. Ontem eu vi uma 3 sarinhas lá carrando de bica galinha. Né? Boa? Tá? Temperadinha? Temperadinha. Ah, tá indo bem, Camila. Aí. Não, ela é dura. Ela é tica. Ela é tica. É que eu tenho que misturar mesmo. Tô dando trabalho pra segurar a mesa aqui. Eu acho que já tá boa, porque ó, tá lisinha. Ela alisou? Ela alisou. O ponto é ela alisar, Camila. Isso.
Alisa ela, Camila. Hoje ela... Não, é, tem que alisar? Tem que alisar ela por cima. Vai. Hoje ela sofreu. Alisa ela é um campante, você tá no barco. Ai, ai. Eu amo muito minha filha, mas hoje ela pedou com essa massa, gente. Tá lisinha, ó. E tem dica aí pra deixar ela crescer? Tem. Agora é só tampar. E deixa no sol. E quem não tem sol? Quem tá na região deixa fria? Deixa cobertor. Ah, mesmo? Pode colocar? Pode. Pra tampar cobertor. Mas é uma dica séria mesmo, gente. Tá? E não qual deixa pra pegar vento, tá? Tá. Tira aí pra mim, passar o pano aí na mesa aí. Ela vai aproveitar a mesa. O trem aqui é na simplicidade, mas... Ó. Eu vou chegar a mesa, pessoal. Camila, quer mandar um abraço hoje pro Emílio e falar que nós batizamos o bezerro lá, que era. Que eu tinha tudo. Chamado ele de Léo, né? De Cacau. Em homenagem a ele, viu, Emílio? Parece que eu tô picando aqui. Caiu. Quase! Quase caiu, né? Eu tô picando. Enfraqueceu até as pernas. Piru! Piru! Nada. Já nós vamos lá mostrar a galinha tirando os pintinhos pra eles ali, ó. Mas a galinha não tá tirando, não? Não, ainda não. Olha que tempo bonito, pessoal. Ó. Show de bola. Manga, gente, ó. Vai dar pra vender, pra fazer doce, almoço, janta. Pros amigos virem cá chupar com a gente também. Tá convidado todo mundo aí, viu? Tudo bem carregado os pés, ó. Olha que beleza. Vamos ver se chove pra pegar, né? Pra dar pegamento. Aqui, pai. Olha aqui que as mães antigamente pegavam pra assim, você vem cá pra você ver. Credo. Você tá brava também, hein? Pois é. Vou arrumar nosso carrinho na sombra, viu? Pessoal, voltamos aqui. Vamos ver se essa massa está boa. A gente deixou de 11h30 até agora, 12h05. Bolota. Uou, cresceu bastante, hein? Ela dobrou o tamanho, cara. Dobrou, triplicou. Aí agora, mãe, cadê a farinha? A gente vai pegar a farinha de trigo e vai polvilhar ela na sua bancada, na sua mesa, pra ela não grudar. Ela vai abrir a massa. Aham. Eu não sei como vai parar, não. Ó, então a gente arruma aqui. Eita. Aqui. Deixa eu firmar a mesa pra você. O lindo tá cantando. Vai virar. Ó, então a gente vai fazer um retângulo. Ó, a gente vai abrindo. Vai dar dois, não. Vai lá. Tem que abrir é porque ela é pequenininha. Escorregando demais, Camila, essa mesa? Pois é. É a mesma firma, né? É a mesma firma. Ó, pelo menos tá bonita, né? Tá. A mesa não firma, ó. Tá, é. Tá assim, tá grudando. É, ela não firma. Tá na mesa de plástico. Então o pessoal vai desculpando aí, né, Camila? Ainda bem não tá dando a receita, né? Pois é. Que tá eu e sua mãe firmando, ó. Ela não tá firmando. Bom joelho, hein? Pessoal, vocês podem, se vocês forem fazer, quando a gente for dar a receita pra vocês, vocês podem fazer o dobro da próxima vez, né, mãe, pai? A gente vai fazer o dobro, porque... É, que vai dar 8 unidades, né, mano? Sei não, mas vai dar pouca. É, ué, um roladinho, um... É. De presunto e mussarela pra cada coisa, né? Tem 8. É um fatinho de tomate. Não, é um tomate, um pouquinho de tomate. Camila tá atordoado com o rolo. É, ela entendeu o que eu falei. Não. Olha tá, tanta tá massa, tá bonita. Tá bonita. Eu se fosse, não grudava não, porque a gente escorregou. É. Arrumava farinha não. Tem que afinar bem, né, Camila? Tem. Deixar uma folha mesmo. E eu que sou bom afinar esse trem. Pesado. É, daí. Colocar meu peso aí, ó. Fazer igual aqueles rolos de obra. Da próxima vez. Que os rolos de obra. Vamos dar asfalto, é. Pega uma faca lá pra nós.
Faquinha de serra? Pode. Sou brasileira, pai. Aí, ó. Não desiste, né, Camila? Meu Didinho. Rolinho passando em cima do dedo. Pode rodar, fica lá. É, vai lá, manda a mão. Gagamir. Brasileira. Agora, hein? Vai, filho, não. Falei com os galês cantar durante o vídeo, ó. Cantou. Meio-dia. É. Quando diz o nosso amigo de BH agora, sexta-feira, meio-dia. É. Tá bom, né? Nessas beiradinhas aqui, você pode dar uma afinada. De cá você afinou, ficou beleza. Isso, menino. Parece uma pizza. Daí você já afinou, tá beleza, agora de cá. É, mas é que ia atrás de perto de você. Uma massinha dessa bem temperadinha agora tá, hein? Tudo de bom, viu? Prontinho. Agora a gente vai picar ao meio. Certo. Pode guardar o rolinho aqui? Ah, tá. Então agora vai picar ao meio, Camila. Vai picar no meio. Assim. Vamos ver se essa bicha afinou mesmo. Ficou na textura certinha. Ficou? Ficou. É mesmo, Camila. Não tem lado nem mais alto e nem mais fino. Ó, a gente vai... olha aqui, se tivesse um pouquinho menor, a gente ia separar. Mas não vai mais. Mãe, agora pega os recheios. A gente vai rechear com presunto, mussarela, tomate, né, pai? Isso. E orégano. Isso. Mas vocês podem, se vocês não gostar de presunto, vocês podem colocar qualquer tipo de frio. Uhum. Certo? Ó, presuntinho aqui. O orégano também? Uhum. Cuidado, o prato é liberado, gente. Essa mesa. Ó. Deixa eu arrumar aqui mais um. Ó, deixa eu tirar aqui. Vamos recheando, né, pai? Isso. Desse jeito, deixa eu partir no meio aqui. Agora, vamos ver. A gente coloca o tomate ou a mussarela? Deixa eu pegar uma colherzinha. Qualquer um? Ué, não sei. Não. Eu vou colocar a mussarela primeiro. Muito bom, viu, Gabriel? Beleza. Não, aí você arrumou a mussarela mais, é, você certinho. Aqui. Vou colocar o tomate. Sim, ó. Pessoal, a gente não vai temperar o tomate porque solta muita água, né, mãe? Solta. Então, uma dica aí, não tempera o seu tomate. Não tinha que estar esquentando o forno, não? É. Tira, acender. Pode acender lá. Aí a gente vai... Ah, que tem que deixar crescer, mas... né? Mas pode já esquentar. Tem que deixar crescer, é. Tá certo. Ah. Eu acho que tá bom de tomate, hein? Isso. Tá bom? O orégano, eu vou pôr só um pouquinho, porque o senhor Daniel não gosta, né, pai? O orégano pode olhar por cima, não? Depois? Só que a carne não é por cima. É, eu posso só colocar só por cima. Porque também. Meu pai não gosta? Não, não é questão minha, não. Eu como. Eu com negócio de comida. Deixa eu colocar só por cima. Tá bom. O bicho é igual um leão, Camilo, que come mesmo. Ó, vou colocar. Vou fazer assim agora, ó. Então, você pode tapar ela aqui, ó. Não, tem que fazer assim, ó. Ah, é, depois você... Isso, dobra ela de novo, certo? Aí, a gente vai dobrar novamente. Pera aí. Viu, uhum. Perfeição, gente. E é a primeira vez que ela tá fazendo, hein? Tirar o chapéu, né, nega? Tirar o chapéu. Essa moça aqui, né? Né, pessoal? Deixa nos comentários. Merece ou não merece nosso carinho, ó? E admiração. Pode apertar aqui bem apertadinho, Camila. Isso. Pra lacrar ela. Ah. Só na beira da água, hein, gente. Ó. Eu já vou partir. Mãe, pega um tabuleiro pra gente colocar, né? Olha, pessoal, agora eu vou partir. Você sente, será que tá bom? Tá bom. Ué, ela vai crescer, acho que um pouco maior, né? Sim. É. Mas não tem base ainda, né, cara? Primeira não, vez, né? Primeira vez? É. Qualquer. Maior, aí. Será que precisa de montar o tabuleiro? Precisa, né? Aí. Mãe, às vezes uma margarina, não sei, que vai assar, né? Eu achei que não ia dar certo, pai. Não, deu, ué.
Parabéns, viu, Camila? Obrigada. Aí. Pessoal, o tomate, ele sai assim. Vocês nem sempre partir aí, ó. Aí, ó. Beleza? Tá bonito? Então, uma tira uma dessa. Uma leva já tá pronta. Dá 2, 4, 5. É. Tá? Então vai dar 10, né? Vai dar 10. Muito lindo. Isso. De montadinha no tabuleiro, Camila? Tá com minha máscara, ó. Adoro. Só que isso é um fermento pra barriga da gente. Não é. Vou colocar desse jeito aqui. Tem que pôr mais longe que ele vai crescer. Vai. É, pode esperar porque a gente vai com uma outra aqui, mas pode ir juntando um outro já. Eu vou untar o outro do meio. Então vai lá, mestre Cuca. Bora. Ó, aí aqui a gente só vai rechear agora, né? Vou deixar essa outra parte. Isso. Aqui. Nossa, muito lindo. Ainda sobrou, pai. Uhum. Vou colocar a mussarela. E aí, o que, que o senhor acha? Como que vai ficar? 0 a 10? A massa tá um sabor. Se eu meter um pedacinho aqui agora, inigualável, cara. Muito gostoso mesmo. Que bom. Aí, ó, se quiser vir, não sei se vai dar pra dividir a mussarela. O presunto. O presunto. Tem só um, mas a gente vai arrumar assim, né? É, e uma outra camada de mussarela, que um vai ser especial. É. Fazendo a hora de assar, às vezes, não... Né, nega? Um vai tá... Fica muito grosso, né? Ó, o tomate, minha mãe já chegou com tomate. Aí eu coloco a mussarela. Nossa, tô pensando no gosto disso. Vou colocar o tomate. A massa tá num tempero, você é besta. Gostoso. Tá, escuta. E fazer ao ar livre assim é bem melhor, uhum. Pessoal. Põe um orégano nesse, do jeito que vocês iam arrumar no outro. Pode ser. Faz no capricho pra ficar bonitinho. Aí, ó. Isso. Agora a gente vai usar nossas práticas. Vai pegar assim. Vai fechar. Bem fechadinho. Tem que fazer assim, tá, pessoal? Ó. Quando chegar aqui. Essa primeira parte tem que fechar bem. Tem. Aí agora é essa outra parte. Ok. Eita, essa aqui abriu. Calma aí. Deixa a mãe te ajudar aí, que assim vai. Não arrumou muito recheio. Arrumou. Ajudando. Você quer que faz o quê? Fechar ela. Deixa eu tirar o tomate. Beleza. A gente arrumou um pouquinho mais de recheio nisso. Né? É, eu tenho a conta. A gente não pode inventar muito, não. Pois que... é. É só você fazer assim, Camila. Você prende a massa, ó. Aqui, ó. Cadê a outra faca? Ó, vai ficando beleza. Mas não tem que colar, não? Na hora que passar a gema do ovo por cima aqui, ela... Ah, tá. Aí a gente vai esperar inchar, né? Crescer mais. Aí depois, quando a gente for arrumar no forno, que a gente vai passar a gema. Ah, tá. É, eu pedi pra arrumar mais recheio, mas não podia ter arrumado, não. Não, não pode arrumar muito. Ficou bem desajeitadinho esse aqui. Assim, né? Aham. Uhum. Cadê, mãe, o outro tabuleiro? O tabuleiro? Uhum. Tem que tomar muito cuidado, pessoal. É uma massa muito... homogênea. Sensível. Pode colocar mais um aqui. Uhum. E esse aqui tá pronto, ó. Você é besta. Primeira vez que a gente faz salgado aqui em casa, quiser, né? É, desse estilo aí, é, né? É. Podia ter pegado um mais pequeno, né? Não, mas tá bom, mas... Camilo, show, viu? Show. Esse aí é o Zalá Daniel, ó. Você é besta. Zalá Daniel. Tamanho. E vale muito a pena fazer, que é super fácil, né? E barato, né? É. Ó. Porque a gente usa pouca coisa. Acho que o trem mais caro é a mussarela. O bicho desse aqui na padaria é uns 8 pontos, grandão. Deixa eu chegar esse aqui pra cá. E vai dar um enorme. A gente vai colocar na mesa novamente.
vai esperar crescer umas meia horinha novamente. Aí depois que crescer meia hora, a gente vai pegar a gema do ovo, pincelar por cima do salgado e arrumar o orégano, partir o forro. Beleza. Segurei pra mim, passar um paninho na mesa. Ó, então vamos contar quanto que deu? Ah. 2, 4, 6, 8, 10. 10, certinho. 10, bastante. E a receita pra 10 meses, Camila? Perfeito, viu? Mas se vocês fazerem mais, tipo de 1 quilo de farinha de trigo, vai dar 20. Aham. Então agora é só cobrir, cobrir e esperar crescer. Pessoal, e não é que o trem cresceu mesmo? Cresceu bastante, hein, Camila? Nossa! Agora a gente vai pincelar a gema em cima do salgado. Desse jeito aí. Não pincela muito mulher, não. Por quê? Não. Chega. Ó, a gente vai pincelar a gema. Isso aqui é só a gema, né, mãe? Não tem nada gema de clara, não, pessoal. Vai fazendo só assim, ó. Isso. Vai ligar pro meu pai. Meu pai tá limpando o carro, gente. Por isso que ele não veio aqui, mas tá limpando o carro lá. Ó. Tem que pegar o orégano também, né? Ó. É assim, é isso. Viu, é mais fácil? Aham. Uhum. O que forno já tá ligado, né? Já. A gente já arrumou pra esquentar já. Tira o pato. Tira o pato. Desse aí enche, Camila. Hã? Um sol desse aí enche. Enche. Ficou bem grande. Ficou, meio, ficou maior do que aqueles que a gente compra. Ficou mesmo. Deixa eu mostrar aqui de lá. Você pode dar mais um pincelado nesse pititinho aí, ó. Nesse, é. Nesse cantinho. Esse aqui também eu não tô muito satisfeito com ele, não. Muito pouca gema. Tá bom. Agora a gente vai pegar o orégano, né? E colocar por cima. Gente, tá bonito demais. E se ficar gostoso igual, tá bonito, hein, mãe? Mas vai ficar. Você fez com carinho. Foi. A gente vai arrumar pouco orégano porque o senhor Daniel não gosta. A gente vai arrumar pouco. Eu vou comer quente, porque bom é quente, né, mãe? É, porque derreter, né? Uhum. E a gente nem almoçou hoje, gente. Tão ansioso que a gente tá. Agora você deixa aqui enquanto o forno esquenta. Uf, minha mãe acabou de ligar o forno. Acabou mesmo, né, mãe? Uhum. Então, não. Tá quente já? Pois é. Deixa eu abrir. Agora é só esperar, pessoal. Espera até dourar. Vai olhando, né, mãe? Pois é. E você tá fazendo pão de queijo? Pois é. Achando que vai tirar a roupa da máquina pra mim e pra outra. Uhum. Tiro, é. Pois é. Pessoal, a gente não passou a receita pra vocês porque já tem no canal, né, mãe? No canal. Pessoal, cheirou. Nossa, pera aí. Que beleza. Passar pra cima, Camila. Pra ele rosar. Vixe, Maria. Que tentação. Tá quase pronto. Estou com pão de queijo, peraí. Ah? Você tá com quase não? 5 minutos, tá pronto. Tá bom. Vou vir aqui e ficar olhando, tá? Oi, gente, voltamos. Prontinho, tá? Gente do céu. Trefei, gente. Tá achando que eu nem vou comer, né? Tá ruim, hein? Ihu! Quente, gente do céu.
Que delícia. Um pouco na pedra. Outra boleira. Olha, babá. Chama seu pai, Fê. Depois você vai com seu do trem. Falando que é caminho de tão bonito que eu fiz. Vou pegar uns copos, então, e uma coca? Ou não tem? Achei que você pegou um copo, você comer? Ah, vou. Peguei um prato. Ô, dona Camila, verdadeiramente o que vale mais na vida do que palavras são atitudes. Em tudo a gente vai fazer. E a comida também. E o carinho que ela fez. Não, é isso que eu tô falando. É que eu fico falando que todo vídeo que ela faz isso, faz aquilo, que ela é assim, que ela é assada, mas... Mais uma vez, vocês viram aí, gente, ó. Só assada. Ela que fez, ó. Olha só. Não, eu... A hora que nós arrumou no forno, que ele começou a dar uma rosadinha, eu falei, Camila, do céu, parabéns. Olha só. Eu quero te parabenizar, viu? Muito bonito. Essa... Obrigada. Exemplo de ser humano você é. Com 12 anos, você é um exemplo pra mim, que sou seu pai. Viu? Tenho muito orgulho de você. E é de coração que eu falo isso. Obrigada. Tá? Aqui, pessoal, esse aqui é que gordinho, não. Ó. Não, e olha aqui, esse aqui, trans e mais. É tudo, ficou bonito, mas. Ficou. E eu parabéns, creio que deve estar saboroso, Camila. Muito bom. Agora nós vamos desenformar aqui pra gente comer, né? Isso. Parabéns, viu? Obrigada. Mais uma vez. Top, gente. O que você fala pro pessoal que tá em casa assistindo? Gente, fazem aí na casa de vocês que vocês vão render só elogios. No próximo vídeo de receita, a gente vai fazer. A gente vai comprar os trem, vai fazer. E a gente vai passar a receita passo a passo. Simples. Né, fácil. Fácil. E muito saboroso. Fácil de fazer, né, Camila? O pessoal fazer em casa, uma merenda pra turma, né? E vocês mostrou o que é outra merenda que sua mãe tá fazendo? Tá me mostrando. É. Mostrar a tampa cheia lá. Não pode faltar, gente, ó. Pão de queijo, né? Tá me mostrando a tampa cheia lá, já arrumei uma sala, né? Aí. Sobrou um restinho de massa. Beleza. Então bora lá. Eu que não sou nada bobo. Já peguei um. Aí, ó. Vocês veem que o trem fica bom mesmo, gente, ó. Nossa, misericórdia. Não. Muito bom, né, Camila? Vira pra cá pro pessoal ver. Até, não, ele tá com fundo pra cá. Aqui, assim, ó. Tá, vira a parte pra cá aqui. Isso. Que é isso? Maravilhoso, hein? Simplesmente, faça em casa, né, gente? Gostoso. E aí, Camila? O que você tem pra falar pro pessoal que tá em casa? Nota 10. Bom? Muito bom. O tomate tirou. Deu um gosto maior, sabe? Não é tirou, deu um gosto maior. Nossa, eu amei. Não, não ficou com água. O tomate. Não, tá sequinho, né? Então eu achei que ia ficar. A iluminação aqui não tá ajudando, não, mas ficou muito bom mesmo. Ah, nós temos que ir antes do pão de queijo ficar pronto, mostrar a galinha com os pintinhos. Que eu tô devendo, né? Uhum. Então só um minutinho, gente. Então vamos abrir esse pão, olha que lindo. Vai mostrar primeiro, que ficou pronto, né? Olha o tamanho, Camila. E gostoso, tá um cheiro, Camila. Vamos mostrar pro pessoal aqui, se esse meu irmão vai aguentar não, gente, ó. Ó. Pela madrugada. Tiver jeito de passar o cheiro pela câmera, hein, Camila? Você está dando pra ver a fumacinha, tá? Simplesmente maravilhoso. Parabéns, ó. O fundo do bicho, como é que tá, ó. Aquela casquinha. E coruja pra hoje. Quem encomendou, encomendou. Como diz o Henrique Meneghetti. Sexta-feira, bebê. Quem fez, fez. Quem não fez, não faz mais. Muito bom. Agora você tem uma promessa a pagar pro pessoal, né? Ela mostrar a galinha. Vamos lá, pessoal. Muito bom, viu? Ó. No. Ó. De longe tá dando pra mostrar. Vamos olha. Lá. Tem várias receitas no canal de pão de queijo, viu? Tem. Aqui está ela. Viu que eu cheguei pertinho dela? Ela protegeu os bebezinhos?
Ela buscou a bolinha de volta, ó. Ó. Eu escondo ela aqui, ela vai e pega. Ó. Tem esse amarelinho. E não. E esse aqui, ó. Olha lá, que lindinho. Parabéns, viu, guerreiro. Esse já tem peninha na orelha, ó. Já tem, raça. Já. De raça. Vai botar azul, ó. Mas na verdade, todos os ossos é colorido. Bolinha, tirei ela aqui. Vou virar os ovos pra você, viu? Ó. Tudo ovo colorido, gente. Dá um beijinho nele. Vai. Me beija. Aham, vai dar um beijinho. No biquinho dele. Aham. Eu senti o bafo, você viu? Um bafo dessa menina. É. Falei assim, não. Que dá que ele cai. Aí, ó. Devolve ele. Pode mamar de baixo dela. Isso. Tchau, viu? Tá só tirando, gente, ó. Tá encomendado. Então é isso. Então fala. Tchau. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, mãe. Tchau, gente. E tchau, pessoal. Um super beijo.